seu imbecil! O quê? Uma loucura, uma verdadeira loucura. Vamos ser despedaçados agora nesta máquina estúpida. Essa não era a minha intenção original. Façam subir, homem. Jogue fora o lastro. Não é assim que se faz. Verdade, só que nós não temos lastro. Não temos lastro. Nenhum, a não ser nós mesmos. A menos que um de nós queira saltar para salvar os outros. Sr. Henry? Professor, explique o que houve. Os senhores queriam que eu subisse, foi um prazer atendê-los. Como? A mais recente invenção Ferguson. O que? Explique, Jock. Sim, senhor. Senhores? O gás circula através dos tubos até a câmara de aquecimento. Ligamos o aquecimento e o gás explode fazendo subir o balão. Desligamos o aquecimento e... e caímos, feito o balão apagado. Não faça isso, não! Não tenho medo, senhores. Tão seguros como nas suas próprias casas. Pela primeira vez, um balão pode subir ou descer sem perder um pouco de gás. É inteligente, não há dúvida. Mas era necessária essa demonstração de teatro barato? Me desculpe, Sr. Henry, porém tantas das minhas invenções brilhantes passaram despercebidas que achei melhor apresentar esta com certo impacto dramático. É, o senhor já mostrou a sua teoria, professor. Agora, será que podemos descer numa área menos deserta? Com prazer. Agora, Jock. Fazer aqui? O mesmo que o senhor. Afinal, a história do professor vai interessar aos meus leitores. É? E eis outra história que vai interessá-lo. Repórter boêmio num escândalo. Viagem no meu querido Júpiter? Eu tenho um compromisso inadiável, senhor. Ah, mas que pena. Agora que o meu balão é um sucesso total,
Posso contar com o apoio financeiro do Instituto Geográfico Real para completar meu projeto? Seu projeto, senhor, é completamente lunático. Explorar a África Oriental neste aparelho imbecil. Como imbecil? Conheço a África. Nem você, nem seu brinquedo duraria uma semana. Como ousa referir-se à obra-prima de Ferguson como brinquedo? Obra-prima é o seu nariz. Já abusou demais. E ainda tem mais. Como presidente do Instituto Geográfico Real, não recomendaria um só centavo para o seu projeto absurdo. E sei que nosso bom tesoureiro concorda. Mas é claro que sim. Bom dia, senhor, e passe bem. Bom dia, senhor, e passe bem. O que aconteceu, professor? Sir Henry Winning é uma ostra humana. O primeiro sinal de progresso, enterra a cabeça na areia e espera que tudo se acalme. Ostra. Antes da minha invenção, um homem não podia manobrar um balão sem perda de gás ou lastro. Sir Henry é um idiota que não reconhece a grande descoberta da ciência desde que o vapor substituiu a vela. Então não haverá expedição? Tem o apoio financeiro do Instituto, eu creio que não. Um momento, por favor. Posso saber quem é o senhor? O nome é Cornélio Randolph, editor do jornal Randolph na América. Muito prazer em conhecê-lo, em que posso ajudá-lo? A ajuda poderá ser mútua, senhor. Eu soube que planeja explorar e registrar em mapas a África Oriental saindo de Zanzibar. Era minha intenção, caro senhor. Ah, história estupenda, se tiver êxito. Senhor, eu não poderia estar mais certo. Então, vá em frente, senhor. Desejo-lhe muito boa sorte. E por que o senhor, um americano? A circulação, professor. Os nova-iorquinos brigarão para comprar a história do senhor O'Shea sobre sua aventura. Senhor O'Shea? Sim, Donald O'Shea, meu primeiro repórter. Bem, mas onde é que está o cavalheiro? O'Shea está em Paris no momento em emissão especial. Mandarei que o procure em Zanzibar. Senhor Randolph, como vocês americanos dizem, é um prazer negociar. E o senhor O'Shea será muito bem-vindo. Ótimo. Verá que ele é um jovem excelente e realmente inofensivo. Um balão vai explorar a África. O professor Ferguson chefia a expedição. O balão vai alçar voo. Ferguson viaja esta noite. Professor? Já lhe disse, inspetor, e repito, meu navio zarpa daqui a uma hora. Isto é um perfeito rápido. Tenha bondade, senhor. Não é a favor, não. Exijo saber a razão deste ultraje. Eles explicarão tudo lá dentro. Professor Ferguson? Claro que sou professor Ferguson. Eu não tenho tempo para esse esconde-esconde. Alguém vai pagar caro. Sim, senhor. Muito caro. Seu chapéu. Meu chapéu, senhor. Fica onde está. Por favor. Eu não posso atrasar um minuto. Professor Ferguson. Meu navio sai com a maré. Pode deixar, professor. Seu navio não sairá sem o senhor. É uma honra, senhor primeiro-ministro. Boa noite, professor. Não compreendo este reboliço de última hora. Senhor, é realmente uma honra. Sente-se, por favor. Obrigado. Brand? Obrigado, não. Sua Majestade apresenta seus votos de sucesso. Estou muito emocionado, mas eu não sabia que Sua Majestade estava interessada. Interessada? E preocupada.